A DTM pode interferir no sono e atrapalhar no descanso? Sim. O que acontece é que quando nós dormimos, o nosso subconsciente, ele continua ativo. E ele responde às tensões que nós temos durante o nosso dia a dia. Com isso, o que acontece? A pessoa dorme e, nesse caso, ela não entra na fase do sono reparador. Conclusão: dorme e não ocorre o descanso.